Filhos, seguinte, quem viu os stories, já sabe, né? Viu ali passando, ó. Padrelio, Target Race, Jojo. E, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Carbox. Olha que luxo, ó. Esse aqui é o F632. É, acho que é 632, Padrelio. Eu vou colocar aqui escrito que fica mais fácil, assim não dá erro. Olha que animal. E vamos instalar o link pipe, luxeza. E eu já volto com as informações. Olha que top, ó. Sensacional. Nossa, mas acabei de começar. Começando, hein? Tranquilo. Vou gravar, caraca. Você quer fazer um Poppins and Bangs? Eu vou até fazer Puta, me foge palavras agora, padre. Ô, se ajoelhou, você fica da minha altura, padre. Ó, aí sim, hein? Olha que soldinha linda. Fazendo o ataque aqui, ó, tudo cônico. Olha que luxo. Tesão. Ô padre, você acha que a gente consegue fazer um dinossauro? Eu não lavo, cara. Eu lavo só. Você vai ter raiva. Faz. Olha lá, aberto, ó. Convidando você. Nossa. Você fica batendo no... Nossa, toma. Padre. Não, velho. Não. Ô, Giovanni. Oi. Enxerga aqui pra mim. Aperta aí. Enxerga aqui pra mim. Quantos newtons? Vai! O menino tá, é bom. Tá, o problema é a boca, padre. O menino é bom, velho. O problema dele é a boca. Não usa a frase do Cholo. Vamos pegar um detalhe aqui, ó, na abraçadeira. Pera aí. Diga. Calma aí. Calma. Gravação é lazer, mano. No... aí, ó, tá vendo? Top, hein? Pera que é top, mas a lazer é diferente. É a primeira vez que eu tinha escutado agora assim. Aí, filhos. Curva luxo. No detalhe. Olha que fantástico. Fantástico, né? Vamos colocar a spring. Ó. Vai. Ó, esse tipo de fixação aqui já é uma norma europeia. Se o cara não faz esse tipo de fixação e usa a abraçadeira, na Europa não vende. Pode crer. Eu nem Mas sabia seguro, disso. Né? Porque a abraçadeira, ela pode correr na garrafa, aquela borracha que fica entre a abraçadeira e a ponteira, rasgar, e aí a ponteira pode... Caraca. Aqui não tem como, né? Já é fixado direto no... Tesão, fora que eu acho que essa ponteira é linda demais, meu. Às vezes no dinamômetro o som fica agressivo demais, mas vamos fazer uma lentinha aqui pra você. Mm-hmm.
Padrélio, dinamômetro. Aqui você muda o mapa, tá, padre? Ajuda aí, padre. Tá... é uma ZX-12, então. Mas tá ruim? Tá ruim? Tá ruim, olha lá. Uma linha reta crescendo, da limitador crescendo. Você quer mais o quê? Não, fala sério, padre. Tá daorinha mesmo? Por quê? O computador mente? Eu não preciso falar. Aí, ó. Quer ver? Diga. Aí, ó. Na roda, 192 cavalos. A estimativa de virabrequim, 201 cavalos. Nossa senhora! Que é mais ou menos o que ela informa, com o runner ativo, né? Sim, e sim. O ventilador simula uns 150 por hora. Tá. Tá, e torque 11 quilinhos. Será que tem força? Tem um pouquinho, né? É. Dá pra sair com uma rodinha só das curvas. Dá. Tesão, padrão. Então precisa mexer, precisa acho que precisa apimentar um pouco mais, né? Você não acha? Precisa preparar. É. É isso, filhos. Então agora, 100% racing. Obrigado, Carbox. Padre Léo, obrigado de novo. Contato tá aqui. E aguardo o próximo vídeo. Together, filho!